Tá na hora de ir lá embaixo contar pros mecânicos. Pelo menos pros 3 que apareceram hoje. Por que não chama os caras aqui pra gente poder conversar? Tá bom. Ernie, Que foi? Tô tentando achar uma coisa, mas não consigo. Não tá conseguindo achar? Tô chocado. Droga. Bom, a situação é a seguinte, pessoal. Tem a parte boa, a ruim e a péssima. É bem simples. A boa é que a gente vai fazer várias mudanças por aqui. A ruim é que várias dessas coisas vão pro lixo, porque tem um monte de porcaria aqui. E a péssima é que nas próximas 2 semanas eu sou o novo chefe. O que vai ser muito bom é que a gente vai melhorar tudo por aqui, começando pelos pagamentos, que vão ser feitos na data certa. E pelo jeito eles não recebem há muito tempo. Tá falando sério, é? Tô. Eu e o John fizemos um acordo. Eu vou botar dinheiro na oficina. A gente vai tirar tudo que tem aqui e arrumar pra ter um negócio que funcione de verdade. E daqui a 1 semana, a oficina vai estar zerada. Ter o Richard aqui é a melhor coisa do mundo. Quer saber de uma coisa? Eu vou fazer o possível pra ajudar e fazer a oficina crescer. Vou te contar, com o Richard participando disso, a gente vai mudar, vai dar tudo certo e vamos descolar uma oficina. Bom, é o seguinte, pra começar, vocês vão tirar tudo o que precisam ou que querem guardar daqui de dentro. Vocês têm um dia pra isso. Quero que todos os carros sejam tirados daqui e o resto vai pro lixo ou pra reciclagem, tanto faz. Mas não vai ficar aqui. E quem tá vindo pra ajudar... Pega leve, grandão. Você chegou e tá fazendo o que você quer desde o começo. É. A questão que você não tá entendendo é que isso aqui não é lixo. Não, quem não tá entendendo é você. A gente acabou de fazer um acordo. Esse lugar é meu. Tá. Eu jogo aquele Impala conversível 62 no lixo, se eu quiser. Bom, vejo vocês amanhã. Eu vou trazer o Chris. Ele é meu especialista em arrumar tudo, melhorar o fluxo de trabalho e fazer tudo funcionar. O Russell cuida da parte física e o Chris do planejamento. Podem tirar tudo o que quiserem daqui agora. O resto vai pro lixo amanhã. Por onde começa? Ah, isso é simples, cara. Chegamos. Beleza, Chris. É a primeira vez que você vem aqui. O Russell veio aqui ontem. Oh! Que droga aconteceu aqui desde que eu fui embora? Nada? Quando eu cheguei de manhã na oficina, o lugar ainda estava uma zona. Nada tinha sido tirado daqui. Eles só ficaram trocando as coisas de lugar. Tá parecendo um a museu gente pra vai tirar mim. isso aqui agora. Tá tirando sarro da minha cara? Eu acho que não entendeu a seriedade do nosso acordo. Nada mudou. Você devia ter tirado tudo o que queria daqui ontem. Vou te falar uma coisa. Enquanto você tá falando, as coisas já mudaram. Porque eu já tirei o carro que tava lá dentro e trouxe pra cá enquanto a gente conversa. O John não é o chefe aqui. Eu sou o chefe agora. Todo esse lixo tem que ser jogado fora. E não vai acontecer com a ajuda deles. Nesse aqui rolou um probleminha com a suspensão. Beleza, Chris, Por que tem Russell... tanto carro aqui? Porque ele gosta de colecionar lixo. Onde é que ficam os carros dos clientes? Carros de clientes, tem certeza? Essa é a questão. Vendo a West Side Hot Rods, a primeira reação foi adorar a fachada do lugar. A localização é incrível, só que quando eu entrei não dava pra acreditar na quantidade de lixo. Olha, o meu trabalho é planejar o espaço do lugar, só que aqui tá tão cheio que é difícil enxergar o potencial. Bom, o que a gente tem aqui é o que sempre vemos. Uma pessoa com um monte de lixo, numa oficina muito legal, num lugar muito bacana, que poderia estar ganhando uma boa grana, mas não tá rolando. Essa é uma oficina de Hot Rods no sul da Califórnia. A gente precisa de um plano para transformar esse lugar de 5ª categoria numa oficina completa, digna da mais alta clientela de Los Angeles.